Mamãe não tá aqui não. Mas tem zoom aqui não? Onde que é o zoom aqui? É, colocar pra cima do outro lado, sei lá. Caralho, mano. Porque ele vai pra porra lá dentro. Meu, esse brinquedo tá na ponta. Sai daqui. Aê, pegou, pegou, pegou. Você vai devagar lá, senão não apaga essa porra. Pegou o curso aqui, ó. Pô, por que ela sai? Sai da frente, sai da frente. Calma agora. Olha aí, eu vou lá ver. Na frente, filho da puta, seu preto. Bota fogo logo, põe coisa aí dentro, essa porra. É, eu quero aprender aqui, né? Você se esconde, né? Tipo, eu não sei de nada. Agora tá aí se esconde. Vai, agora pode se aquecer lá, vem. Não se jogar na Checo. Você tá filmando a bunda do Gustavo. É na frente, Gustavo. Acabou. Vai queimar, mano. Assopra pra secar. Ei, Gustavo, pega esse aqui, ó. Essa porra, você quer dar? Eu também, ó, minha mão. Na podre, hein, ó. Minha mão ficou preta. Toda fudida. É pouco, mano. Tá aqui do nada. Vai lá gravar, toma lá, vai. Tá gravando. Tá gravando? Agora o mestre, tá gravando? Eu estou gravando, olha o curso. Colocou fogo aqui é o curso, o Santos. Eu. O gordinho. Já tá aí. Você também, você que teve a ideia. Você chega que esse aqui Você que teve a ideia. Eu não sei se você Foi você que teve a ideia. Quero fumaça, mano. Caralho, só inteiro, você tá queimando. Aí, ó, tá vendo quem tá dando ideia, ó? Quem tá dando ideia? Aê, te amo, Deus. Meu Deus do fogo. Aí, não mexe, Gustavo. Que levanta no chão. Ele tá queimando aqui mal o papel já. Aê! Ô, você acabou com o bagulho, velho. Ó, hoje tá nublado, tá um frio da porra. É tocha de fogo, porra. E pra gente se aquecer, põe uma fogueirinha aqui na escola. Na frente da a quadra aqui. Dá pra ficar. É não. Tem que ter ideia. Ei, qualquer coisa, você checa a rola aí pra pagar, hein? Pagou já, mano. Sendo fumaça, mano. Você comprou o edredom, velho? Ei, Gustavo. Pula a fogueira, vai. Ei, pega. Pagou. O fio aqui não vai pular, hein? Toma aí, ó. Olha aqui, ó. Aí, filha da puta. Tá com... Tira o zoom aqui. Joga ele aí, Tira o zoom. O cara arranca por essa matéria de ontem. Nossa! Joga o caderno aí, velho. Joga o caderno inteiro, mano. Cena do réu. Joga, velho. Olha essa porra aí já. Você é filho do capeta? Anália. Você seca, você vai rolar lá, viu? Ó, olha, quem foi que teve a ideia? Outro. Gordinho, você tava no meio, viu? Gordinho Santos ali, ó. O Santos foi o que mais colocou fogo, né? Ô, Felipe. Caminha, por favor. Não, deixa, logo a gente entra. A gente não aqui, ó, vai. Agora toma do pau.
Só uma do Paulo? É a quarta. Aê! Pula de novo, Gustavo. Pula de novo, pula de novo. Vai pular, hein? Pagou. Não, quero ver esse. Não, não quero ver nenhum. Quero ver aqui. Quero ver aqui. Meu, aqui tem um monte de negócio aqui que não queimou ainda. Taca lá, meu. A porta. Putz, pegou. Não, não quero só aquele. Ei, gente, vamos sair daqui agora. Olha a capoeira já queimou, meu amor. Grava aquilo ali, tá perdendo aqui. O quê? Como é que é, Indiara? Eita porra! Quem teve a ideia foi atrás. Ei, gente, vamos sair daqui sem maldade. Por quê? Com medo? Tá com medo? Tava todo dar um pouco. Meu, é igual. Por que vai, Sofia? Não, para. Tá com medo? Vamos que a gente tem aula. Meu Deus, faz esposa! Vai que fica o vídeo. Você chega, olha, ele que teve a ideia de tudo, a Jennifer. Olha, gente. Já acabou, só foi o final já, caralho. As meninas também estavam no meio, olha. Olha aqui a Camila, olha lá a fogueira. Eduardo, pega aí, sem maldade. Acho que é português. Não, mas eu... Tô. Não, Gustavo, não. Por favor, é celular de menor de idade. Tá filmando ainda, hein? Deixa. Não tem aula? Douglas, você está sabendo do que eles fizeram ali? Olha lá, olha pra lá. Olha lá. A fogueira. Aqui, ó, o mapa ali, ó. Aqui apagou. Foi o C. Da puta. Foi o cu, Foi você, ô tia.